bom aí pra vocês, ó. Estamos aqui com um Ford Fusion. Ele é um 2.3 16 Duratec, tá? Ano 2007. Esse carro já passou por algumas intervenções aí. Ele foi feito cabeçote, deu aquele mesmo problema que tem um outro vídeo no canal aí, que deu problema no compensador de massa lá, né? A árvore de contrabalanço foi removido também e tal. Enfim, tudo isso aí não foi feito aqui, tá bom? Só que o dono do veículo reclama que depois foi feito cabeçote, que parece que foi trocado esse cabeçote. Quando você anda com esse carro, ele grila muito, tipo detonando, né? Tipo detonando não, detonando, né? É a pré-ignição que a gente chama, detonação, o famoso grilado, tá bom? E existe um indício muito grande que esse carro está fora do ponto, beleza? Até porque, de acordo com o que o dono do carro passou pra mim, não se tem certeza 100% de que quem fez o serviço teria as ferramentas de fasagem e por aí vai. Enfim, o carro chegou pra gente ver o que faz. Eu reparei, serve até de aviso pro dono do carro aí. Quando você deixa esse carro muito tempo parado e você funciona, ele fumaça, tá? Ele sai fumaça lá. Pode ser problema nesse cabeçote ou não. Quando eu andar com o carro em perfeitas condições eu vou reparar, porque quando a gente tem um problema na parte de baixo do motor, em anéis de segmento ou desgaste de cilindro, por exemplo, ele tem que queimar óleo direto. Se ele queima só na partida e para, isso mostra pra gente aí grande probabilidade de ser problema de retentor de válvula, alguma coisa assim, beleza? Então tá, osciloscópio instalado, tudo configuradinho aqui. O sinal, ele ainda tá oscilando um pouquinho. Eu tô esperando o carro dar uma aquecidinha, tá vendo? Porque a lenta dele oscila muito, ó. Eu tô esperando ele dar uma aquecidinha, tá? Dá uma estabilizada legal na rotação, porque depois que ele aquece ele fica melhor. Aí eu vou travar o sinal e mostrar pra vocês. Eu vou anexar aqui no canto da tela uma foto de um sinal de um Fusion que está no ponto, pra gente comparar com esse aqui. E caso comprove que esse aqui está fora do ponto, depois de colocar no ponto eu vou pegar novamente o sinal e nós vamos comparar, tá bom? Eu posso até colocar, por exemplo, um print dessa tela aqui, se estiver fora de ponto, em um canto da tela, aqui o amigo me mandou, e o carro bom, beleza? Inclusive, esse vídeo aqui, quem me mandou esse sinal aí foi o Vinícius. Obrigadão, viu, Vinícius? Parceiro do grupo aí, lá de Campinas. Um moleque super gente boa, excelente profissional. E ao contrário do que comentaram em um vídeo dele aí um tempo atrás, ele fez um vídeo bacana falando sobre isso aqui que eu tô fazendo, mostrando o serviço, mostrando como que a gente consegue fazer um bom diagnóstico, identificar se o carro tá no ponto ou não, usar as ferramentas de fasagem certa. Vem alguém na descrição do vídeo lá e comenta no canal do cara que nada disso tudo não tem nada a ver, e que um carro fora de ponto, um bom mecânico consegue escutar só de ouvido. O dono desse carro aqui sofreu com esse tipo de coisa aí, ó. Os mecânicos que escutam se o carro tá no ponto ou não no ouvido, tá? Ou você acha que a gente investe 20 mil, 25 mil num equipamento desse porque a gente quer se aparecer? O pessoal tem que ter mais coerência quando fala as coisas, entendeu? A gente não investe em equipamento para ficar se aparecendo para os outros. A gente investe em equipamento porque precisa para trabalhar, tá? Mas enfim, é porque a pessoa que fez o comentário no vídeo dele, você vê que a pessoa faz o comentário querendo, tipo, defamar, denegrir a imagem do profissional que tá fazendo a coisa certa. Então a gente se sente obrigado a dar uma resposta, porque a gente que trabalha certo não pode deixar esse tipo de coisa passar, tá bom? Você que acompanha nosso canal aí sabe como é que funciona, né? Taca ali pau, Vinícius. É assim mesmo. Vamos lá. Então tá aí, ó. Sinalzinho na tela. Agora o carro já deu uma esquentada legal. Eu vou pausar aqui, ó. Tentar pausar com 2 voltas da roda fônica na tela, tá vendo? Eu tenho 2 voltas completas do virabrequim, certo? Para ter uma volta completa no comando de válvula. Aqui eu tenho os cames de uma volta do comando, que são 2 voltas no virabrequim, beleza? Agora eu vou comparar aqui tudo, depois na edição do vídeo eu coloco aí pra vocês tudo bonitinho, a diferença tal do
vocês estão vendo aí porque a gente tem realmente, se tá fora do ponto ou não, né? Aí galera, continuando aqui então, ó, no serviço do Fusion aí, eu tô mostrando pra vocês aí o passo a passo da gente fazer o diagnóstico dele. Foi constatado que o carro está bem fora do ponto, tá? Não é pouco não. A gente sabe que esse carro no ponto é primeiro cilindro em PMS. A gente entrou aqui com o relógio comparador para começar a comparar o PMS. Aí o que a gente encontrou aqui, ó, além de uma incoerência de ponto entre os comandos e o virabrequim, a gente também tem a diferença entre um comando e outro. Por que eu tô falando isso? Se o ponto estivesse fora, mas os dois comandos corretos, seria bem mais simples de acertar no caso desse carro, tá? Vou mostrar aqui pra vocês, eu deixei a lâmpada ali, ó. Olha o tanto que tá fora ali, ó. Tá bom? A régua teria que encaixar ali, ó. Ó, olha o tanto que tá fora ali, tem que virar pra encaixar. Se vocês olharem por ali, ó, dessa posição, esses dois cames aqui, ó, dos primeiros cilindros, eles têm que estar voltados para dentro. Mas se o carro já está fasado, está em PMS, olha a diferença da posição que está aquele câmbio para esse, ó. Tá? Eles têm que parar na mesma posição, virado para dentro, mas mais ou menos no mesmo ângulo. Então aí já dá para ver a diferença gritante entre um e outro. Outro ponto que é checado nesse carro aqui é aqui no virabrequim, ó. Quando ele está em PMS, deixa eu colocar aqui para vocês verem. Vou colocar a lâmpada aqui, ó. Virar aqui para iluminar, ficar melhor. Quando esse carro está no ponto, ele ainda tem outra coisa. O virabrequim desse carro está no ponto que a ferramenta de fasagem está instalada ali. Eu vou mostrar para vocês. Mas aí, além dele ter o ponto do virabrequim, o ponto dos comandos, ele ainda tem o ponto da roda fônica. Esse carro, quando você solta esse parafuso aqui, a engrenagem que vira a corrente lá dentro, ela não tem chaveta, tá? Ela fica solta. Quem aperta aquela engrenagem que toca a corrente é quando prensa todo esse conjunto aqui apertando esse parafuso. Essa polia externa prensa a engrenagem lá dentro contra o virabrequim, aí trava tudo no ponto. Então esse carro tem o ponto do virabrequim, ele tem os pontos dos comandos, e ele tem o ponto da roda fônica, que é esse furinho que vocês estão vendo aqui, naquele furinho ali, que inclusive tá quebrado, tá? Ó, isso assim pegou melhor. Vou chegar mais perto, estão vendo esse furinho na carroceria aí, ó, quebrado? Então vocês imaginam, esse furinho que vocês estão vendo, parece um número 8 ali, ó, ele teria que estar aqui, ó, porque tem que entrar um parafusinho ali, para travar tudo no ponto. E a roda fônica que vocês estão vendo ali, ó, o sensor de rotação, deixa eu mudar aqui de novo. Vocês estão vendo ali o sensor de rotação, ó, e a roda fônica, tá vendo os dentinhos, ó, da roda fônica? Então essa roda fônica também tem posição. Fora um monte de outras coisas que a gente achou aí. A gente tá filmando para mostrar pro dono do carro, tá? Ó, tá faltando um parafuso ali no sensor de rotação, ele tá solto, ó. Tá vendo? Ele tá solto. Que não foi a gente que desmontou, tá? Aí para vocês terem uma noção por que eu faço esse tipo de vídeo, por que eu tô explicando dando tanta ênfase na explicação do ponto do carro. Vocês estão reparando aí que a suspensão do carro está desmontada. Pô, mas o cara desmontou a suspensão do carro para checar o ponto. Então, para vocês verem a complexidade que é o serviço, tá? Tô levantando o carro aqui. Para checar o ponto desse carro, eu tenho que colocar aquela ferramenta de fasagem lá nos comandos, que no caso não consegui colocar, como vocês viram, porque os comandos estão fora de posição, tá? E eu preciso colocar a ferramenta de fasagem do virabrequim, tá? Eu preciso colocar a ferramenta de fasagem do virabrequim, que ela vai aqui atrás do motor aqui, ó. Vou filmar aqui pra vocês. Deixa eu pendurar a lâmpada aqui. Olha lá. Preciso colocar essa ferramenta de fasagem aqui que vocês estão vendo. Se eu filmar de pertinho, vocês vão ver que é uma ferramenta da Raven, tá? Que isso daí não faz parte do motor. Aí vai um parafusinho só para tampar esse alojamento.
Então a gente precisa colocar essa ferramenta para quando o vira ele dá o tombo, ele bate na ferramenta, tá? O vira dá o tombo e bate na ferramenta. Aí eu sei que o pistão está em PMS, teoricamente teria que encaixar as duas ferramentas, os dois comandos lá teriam que encaixar na ferramenta também. E junto com tudo isso, a roda fônica ali tinha que bater o parafusinho com o parafuso da carcaça lá, tá bom? Aí beleza, só para checar o ponto do carro, olha a trabalheira que é. A gente tem que remover a suspensão, porque a tulipa aqui, ó, quando o eixo tá montado na posição, ele fica muito próximo aqui e não dá para colocar a ferramenta. Você pode até conseguir remover o parafuso original daqui, que é um tampão, mas a ferramenta, ó, você não coloca, porque olha o tamanho da ferramenta. Você não tem espaço aqui para colocar a ferramenta se você não remover o eixo, tá? Aí vem outro detalhe. Para remover o eixo, você precisa remover o óleo da transmissão automática, para quando você remover o eixo não vazar o óleo ali, beleza? E muitas outras coisas que eu vou mostrar aí no decorrer do vídeo. Esse carro foram oferecidos vários serviços, ó, faltando parafuso. Olha os parafusos do kart que foram colocados. Esse aqui ele não tá solto, tá? Ele tá espanado. Ele tá duro, mas esse aqui tá solto. Ele não foi até o final. Olha do lado de cá. Olha como é que era o parafuso original. Ó, olha como é que tá instalado. Por aí vocês vão tendo uma noção de como que tá. Já eu vou mostrar mais. Galera, dando continuação no vídeo aqui, que eu tive que parar para falar com o cliente. Então, em cima de tudo isso que eu falei aí, de todas as referências de ponto desse carro, eu acho que deu para todo mundo entender, né? Faz as referências do ponto desse carro. A gente precisa enquadrar os dois comandos na posição para que aquela régua encaixe ali naquele vão, tá? E os dois comandos fiquem travados na posição. A polia de baixo, junto com a engrenagem que toca essa corrente louca, maluca, que o pessoal fala, não tem chaveta. Então, quando eu solto aquele parafuso da polia, o virabrequim fica livre para eu conseguir acertar a posição dele encostado naquela ferramenta que está lá embaixo e acertar a posição da roda fônica, ok? Qual é o grande problema que eu tenho aqui, que eu vou começar a analisar agora, e daqui nas próximas cenas eu vou mostrar para vocês se nós vamos conseguir corrigir o ponto desse carro sem remover esse motor, ou se nós vamos ter que remover o motor. Por quê? Para acertar o ponto lá embaixo é tranquilo. O problema está sendo aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo pôr essa lâmpada aqui numa posição que eu consiga ilustrar para vocês. Aqui, ó, a gente tem as duas polias do comando, tá? O que acontece? Como eu tenho aqui também diferença, tá? Incoerência aqui na posição dos comandos, um com o outro, tá? Se a régua encaixasse lá e só o vira tivesse fora, lindo, é só soltar lá embaixo, acertar a posição do vira, a régua encaixada ali, show de bola, tá pronto. O problema é que mesmo se eu soltar lá fora do jeito que tá, o comando vai continuar fora de posição um com o outro. Então o que eu preciso fazer? Eu preciso soltar pelo menos essa engrenagem aqui, ó, do lado do escape, para conseguir dar os tombos necessários no comando para fazer aquela régua encaixar, os dois comandos ficarem na mesma posição, ok? Até aqui beleza. O problema é, eu vou tentar ver se a ferramenta vai encaixar para eu conseguir soltar esse parafuso e fazer isso que eu tô falando para vocês no lugar. O que de cara que eu tô vendo provavelmente não vai dar certo, tá bom? Aí me pergunta, mas por que tirar o motor? Galera, se eu precisar desmontar isso daqui, mexer em tensor da corrente, essas coisas, para conseguir acertar a posição desses comandos, eu preciso remover essa tampa da frente do motor para fazer um serviço bem feito. Não tem como você ficar perdendo tempo se matando para remover essa tampa no lugar. Aí a melhor coisa aqui é remover o motor, fazer o serviço todo fora, colocar e acabou, beleza? Então na próxima cena aí, ou vocês vão ver eu acertando o ponto desse carro no lugar, ou vocês vão ver esse motor fora do carro.
Pessoal, ainda no Fusion, tô aqui no Doutoria agora, só para finalizar aqui a explicação de ponto para vocês, porque, bom, enfim, vamos lá. Aquilo que eu falei lá sobre a posição dos comandos para que se encaixe a régua, tá aqui, ó. Vou tentar mostrar aqui para vocês entenderem melhor. Estão vendo aí, ó? Quando o carro tá no ponto, tá? Então aqui, ó, eixo comando de escape e eixo comando de admissão. Prestem atenção nessa informação aqui, tá? Ó, os câmbios do primeiro cilindro voltados para cima e para dentro. Estão vendo a posição deles? Tá? A régua encaixada. Então vamos lá, tá? Vou mostrar aqui para vocês. Câmbios do primeiro cilindro é lá onde o relógio comparador tá. Vamos ver, ó, para cima e para dentro. Então vocês podem ver aí a incoerência total entre um e outro e a nossa régua não encaixa, beleza? Então os comandos fora de ponto e fora de ponto com o virabrequim também, como eu já expliquei para vocês, toda a parte da ferramenta lá de baixo, tá? Toda a novela que é para inserir a ferramenta. E olha que bacana essa parte aqui, ó. Olha o que ele me mostra aqui, ó. Só que eu falei lá, ó, tá? Parafuso M6, que ele faz aquele furo da polia da roda fônica, ó, a roda dentada aqui, ó, tá? Coincidir com aquele furo da carcaça, pra roda fônica também ficar na posição certa, beleza? Aí, aqui vem o nosso... Por que eu vim aqui no Doutoria? Para explicar para vocês por que eu vou ter que remover o motor. Aqui é o diagrama da corrente desse motor, tá? Ele usa duas correntes, uma para tocar a bomba de óleo, outra que toca a distribuição, tá bom? Essa aqui é aquela polia que eu falei para vocês que eu ia tentar remover para talvez fazer no lugar. O problema é o seguinte, não tem como eu remover essa polia sem tirar a tensão da corrente, tá? E carros que usam corrente de comando, a tensão é muito grande, tá? Então o que acontece? Eu precisaria liberar o tensionador da corrente para conseguir fazer o serviço. Aí eu lembrei do seguinte, como eu já mostrei no vídeo do motor do Fusion que eu fiz lá atrás. O tensor da corrente desse carro, ele é interno. Ele está tampado por dentro da tampa do motor assim, ó. Você não tem acesso a ele aqui por fora, como você tem nos Corollas, que o Corolla é aqui o tensor, você tem acesso por fora, você consegue remover ele e até dar uma liberada na corrente, tá? Esse aqui é interno. Então quer dizer, tá aí a conclusão do nosso diagnóstico. Vamos ter que remover o motor. Na sequência no serviço aí vocês vão acompanhando. É, galera, estão vendo aí, ó? E aí, Diegão? Beleza? Cena repetida, não? É. Essa aqui, embora é muito parecida, isso aqui é outro Fusion, tá, galera? Mesma situação aí, ó. Orçamento aprovado pelo dono do carro, tá? Orçamento indefinido, né? Porque a gente passou uma estimativa para ele aí de mão de obra do serviço e a gente não sabe o que vai aparecer aí quando acaba de remover tudo, tá? Por que que no Fusion a gente trabalha assim? É muito mais fácil, tá, galera? Remove o para-choque, remove aquela alma de proteção que tem aqui na frente, já sai o conjunto do radiador tudo completo. O carro fica assim, ó, tudo livre, facinho de trabalhar. O Diegão só tá soltando os últimos detalhes ali, ó. Ele sai completo, até o chicote da injeção vem junto, tá? Então é muito melhor você trabalhar assim do que você tentar tirar esse agregado, esse quadro de suspensão para tentar tirar para baixo. Valeu? Daqui a pouco esse motor vai estar fora, aí a gente vai mostrar ali por que teve que ser removido e mostrar, né, o procedimento de colocar o carro no ponto. Aí, galera, motor fora, beleza? Como eu disse antes aí, powertrain completo, motor, transmissão. Aqui, ó, tá a nossa frente do motor, como eu disse, que lá no local é muito ruim de executar o serviço que tem que ser executado aí. Vou virar pra cá, assim fica mais, a imagem fica melhor, tá? Então aqui, ó, deixa eu baixar um pouquinho esse motor, vou mostrar melhor pra vocês por que que ele foi removido, tá? Então, galera,
a gente vai ter que remover essa tampa, tá? Isso aqui é como se fosse uma capa de correia dentada, né? É a capa do corrente, a capa da corrente, ela é a tampa frontal do motor. Ela é fechada na cola, então não pode dar vazamento. É bem chatinho para remover isso aí, delicado, tá? Um serviço tem que ser feito com muito capricho. E aqui, ó, pra gente conseguir soltar as polias para enquadrar um comando com o outro, eu preciso remover essa tampa. Aí não tem como eu remover essa tampa sem tirar o motor. Para remover a corrente, eu preciso liberar o tensionador que está aí dentro. Agora eu vou começar a desmontar toda essa parte aí. Aí eu explico para vocês, a gente vai colocar no ponto e tal, mostrar lá a engrenagem lá como é que fica quando eu solto a polia. Enfim, vocês vão acompanhar aí o serviço de enquadramento, né, de fasamento desse motor. E depois voltar ele pro lugar e mostrar os resultados aí. Aí pessoal, o motor agora desmontado aí, ó, sem a tampa, tá? Então tá aí toda a parte de corrente, né? Sincronismo. Aqui o esticador que eu mostrei pra vocês, que ele é interno, que eu tanto mostrei, não, falei, né? Ele é interno, então eu precisava chegar nele, tirar ele, pra tirar a tensão da corrente aqui, tá? E aí sim conseguir trabalhar e fazer o sincronismo. Como eu falei antes, ó, o virabrequim, essa engrenagem aqui, ó, que toca a corrente da bomba de óleo e a corrente de distribuição, a engrenagem não tem chaveta, tá vendo? Ó, vou mexer a porta aqui, eu consigo mexer o virabrequim, ó, tá? Como eu tirei a polia principal ali, ó, ela encaixa no virabrequim, ela prensa a engrenagem aqui contra o virabrequim e trava todo esse conjunto aí, beleza? Então agora eu vou soltar ali o tensionador, encaixar todas as ferramentas, eu mostro para vocês encaixado, tá bom? Eu já tinha mostrado antes, né, ó. Vou mostrar aqui, ver se eu consigo pegar, ó. Esse furo aqui, ó, tá? É onde a gente vai encaixar a ferramenta de fasagem do vira, tá? E quando encaixar ela, a gente vai conseguir ver ela aqui dentro, ó. Tá bom? A gente vai conseguir ver ela aqui dentro e o virabrequim vem girando e encosta nela, tá bom? Já falei pra caramba desse ponto, mas é importante mostrar. E aqui vai a ferramenta de fasagem que enquadra um comando com o outro, beleza? Pessoal, aqui mais uma parte do serviço do Fusion. Aqui é o tensionador da corrente, ó, tá? Eu vim aqui na morsa com ele para prender ele aqui. Para você recolher esse tensionador aqui, ó, ele tem uma carguinha legal, tá? E quando ele está instalado no carro, ele ainda recebe pressão hidráulica para manter a corrente o tempo todo tensionada. Então você tem que abrir essa trava aqui, ó, com um alicate de trava, para você conseguir fazer ele descer, tá? Aí aqui nesse buraquinho, ó, quando essa parte aqui, esse relevo aqui, ó, tá, passa, você consegue colocar um pininho, tá vendo? No caso aqui não tem uma ferramenta específica. Eu cortei uma trava de bico injetor, todo mecânico tem na oficina aí, ó. Passa ali no buraquinho, ele segura o tensionador na posição, beleza? Pra quê? Se você não fizer isso aí, você não vai conseguir chegar aqui, ó, com ele na posição dele e parafusar, tá? Agora, ó, ele praticamente fica encaixado lá, ó. Só que até com o tensor na posição de certa aqui, vamos falar assim, recolhido, né? Para instalar, ele entra aqui justinho, tá? Depois é só puxar aquele pininho ali que nem uma granada, ele vai tensionar a corrente. Aí que entra o pulo do gato, tá bom? Então aqui, ó, o comando já está enquadrado, ferramenta já está colocada no lugar aí, ó, os dois comandos na posição. Os cames do primeiro cilindro, assim como fala na literatura lá do Toriete, voltados para dentro. Só que agora, ó, tá vendo como tem coerência na posição deles? Tá? Ferramenta encaixada aí bonitinha. Aí, nesse caso, eu ainda não preciso me preocupar com o virabrequim, porque como essa polia aqui não tem chaveta, show de bola. Os dois comandos alinhados entre eles, vou instalar o tensionador, vou soltar. Aí eu vou trabalhar o ponto do virabrequim aqui que eu vou mostrar para vocês. Ó, pessoal, agora o tensor está instalado, tá? O pininho que eu fiz tipo granada ainda tá ali, que eu coloquei.
Então o que acontece, ó, a corrente aqui, ó, ela tá toda encaixada na engrenagem do vira, e aqui, ó, eu tirei a tensão dela daqui, tá? Então aqui ela já tá pré-tensionada, aqui tá tudo bem encaixadinho na polia, tá? Toda a folga da corrente tá pra cá, vocês estão vendo? Tá? Agora a gente vem aqui, ó, vou colocar o celular de mão aqui, ó. Agora a gente vem aqui, a gente puxa o pininho, ó. Beleza? Aí a nossa corrente está tensionada e a pressão aqui é violenta, tá bom? Agora sim que eu vou fazer, instalar a ferramenta de fasagem do virabrequim, posicionar o vira, tá? Na verdade, essa última parte de posicionar o virabrequim é só depois que a gente fechar a tampa de novo, tá bom? Porque a gente tem que fechar a tampa com cola, tudo bonitinho. A gente tem que posicionar, colocar a polia da correia auxiliar e travar tudo, tá bom? Inclusive já colocando a polia de fora no ponto também. Então vamos fazer essa parte de fechar na cola aí, sendo que agora os comandos não saem mais fora, tá bom? Aí a gente trabalha essa parte já. Galera, aqui então, ó, o motor do Fusion, tampa do motor instalada, o motor já está no ponto, a polia já está apertada, tá bom? Então aqui o que acontece, ó, eu deixei ele no ponto aqui, porque eu acabei de conferir, tá? Mas eu vou mostrar para vocês aqui, ó, tá vendo os câmbios virados para dentro, primeiro cilindro explodindo em PMS, a régua aqui, ó, tem que encaixar, tá bom? Aqui vai a nossa ferramenta de fasagem do virabrequim, que é a Raven, aí ó, vamos ver se foca, aí, Raven 121009, tá bom? É isso mesmo, tava sujo aqui, aí ó, 121009D, tá? É a ferramenta que vai nesse alojamento aqui, ó, cadê? Tá bom? Aqui, ó, ok? Então beleza, então o Diegão vai começar a dar os tombos no motor pra frente aí, ó. Tá? Vai começar a virar, ó. E a gente vai acompanhar aqui, ó, até os câmbios do primeiro cilindro ali voltar pra dentro de novo, tá vendo? Na próxima volta. Vamos lá. Aí vai devagar agora, Diego. Tá chegando no PMS, certo? Então, ó, peraí. Como os câmbios estão chegando, o que eu vou fazer? Vou vir aqui, ó, tá? Vou instalar a ferramenta de fasagem aqui, ó. Ela vai rosqueada, tá? Ela é rosqueada no bloco. Beleza? A ferramentinha está instalada. Agora o Diegão vai virar o motor bem na manha, porque quando pegar na ferramenta vai travar. Travou? Tá. Encostou o virabrequim lá na ferramenta, travou, tá bom? O motor não vira mais. Aí a gente vem aqui com a régua aqui, ó. Ver se eu consigo filmar aqui, ó. Ó. Ver se eu consigo pegar. Olha como que a régua encaixa nos dois comandos, ó. Estão vendo lá, ó? Ó. É, até virar que vai ficar melhor. Faz você o movimento aí, Diego. Vou mostrar pro pessoal. Pega bem no meio da régua. Pega por... Olha lá, pessoal, ó. Olha como que a ferramenta encaixa nos dois comandos, ó. Ela entra e sai, ó, sem fazer força nenhuma. Tá vendo? Tá bom? Aí sim, nosso motor tá perfeitamente enquadrado. Sincronismo perfeito, tá? E como eu falei, além do virabrequim estar no ponto, essa referência aqui tem que bater com aquele furinho lá de trás, que agora vocês não conseguem ver porque tá perfeitamente alinhado. Lembra que tava pra cá, ó? Então a nossa roda fônica também está bem posicionada com relação ao sensor de rotação que vai instalado aqui ainda. Valeu? Agora já era. Agora é meter bala aí, jogar no carro e voltar com ele funcionando depois. Aí galera, motor do Fusion montado, instalado, tudo bonitinho. A gente deu uma partida no carro só para carregar, subir óleo direitinho, garantir que aquele tensionador da corrente já está carregado com pressão hidráulica. A gente vai dar a primeira partida nele aí agora.
para ver a reação. Quando dava partida nesse carro antes, ele pegava todo quadrado, acelerado, enfim, uma bagunça. Vai lá, Diegão. Funcionou perfeito, normal. Agora a gente vai cuidar de óleo de direção hidráulica, arrefecimento. Depois eu volto com o osciloscópio para mostrar para vocês o funcionamento do motor. Mas na primeira partida aí a gente já vê que o negócio já resolveu. Fala galera, estamos aí ó, serviço do Fusion. Estou muito satisfeito, feliz e triste ao mesmo tempo. O que acontece? Carro pronto, sensacional, ótimo, tudo perfeito, tá? O carro parou de grilar, parou de oscilar, parou de dar tranco quando engatava a marcha. O carro com a joia, beleza? O barulhinho do motor ficou suave, beleza. Problema, tava com o FSA instalado aqui até agora. O que acontece? Quando eu gravei o sinal de referência com o carro ruim, eu não sei se eu fiz alguma coisa errada. O que acontece? Eu não consigo carregar o sinal antigo em cima do sinal novo, tá? Quando eu mando carregar, ele desconfigura, não tem como mostrar para vocês o que aconteceu. Isso me deixou bem puto, porque eu queria mostrar isso daí, tá bom? Mas oportunidades de mostrar essas coisas de osciloscópio não vão faltar, beleza? O importante tá aí, ó, serviço executado, carro perfeitamente enquadrado, deu para ver bem aí no serviço a parte mecânica da coisa, né? Eu queria mostrar a parte digital do negócio. Infelizmente não deu, mas fica para a próxima, tá bom? Assim, eu ainda vou tentar entender o que está acontecendo ali, se é eu que estou fazendo alguma coisa errada, o que houve, tá bom? Esse carro provavelmente vai vir aqui para fazer mais manutenções. Caso eu consiga resolver isso aí, na próxima oportunidade eu pego o carro. Vocês estão vendo aí, ó, para não ter erro, tá bom? Pego ele de novo e a gente faz essa comparação bacana aí para vocês verem, beleza? No mais, galera, acho que o conteúdo desse vídeo do Fusion foi bom. Obrigado a todo mundo que tem acompanhado nosso canal aí, pelos comentários e tal. Se não está inscrito, se inscreve no canal, deixa o seu like aí para fortalecer e ajudar a gente a crescer. Valeu? Galera, muito obrigado, até o próximo vídeo, fiquem com Deus.